Tu é cruzu, desse jeito vai até as alturas. Salve rapaziada, trazendo uma gameplayzinha aqui pro canal. Kit Vitoriosa aqui, tamo na conta do Lip. Dá um salve aí, Lip. Salve. Tamo junto. Caraca, ó o Cap imitando nas MN, fi. Tá mitando. Fumaça, arremessada. Espera que não aparece no chat. Granada. É isso. Caraca. Agora que eu reparei, não aparece mais. Ah, você bota aqui, você bota. Ó, tá fundo, tá fundo. A C4 tá aqui. Tem 98 de cara, velho, de copo. Carneiro. Peguei um, tá miradão o outro. User joined your channel. Eu sei, tá lá ainda, pega ele, tô pegando costa. Eu tô com 2 HP. Caraca, tem dois, tá os dois lá, um só. O time tá falando que localizou a bomba. Acho que tá vindo. Não, é a. Tá aqui ainda. Boa. O cara ganhou 2 RPK. Perdinho do cara, mano. Arremessada. Ah, vai ser. Flash. Utilizei o explosivo. Não. Câmbio. Fundo, bangou e voltou. Área livre. Tem um no meio de sniper, tá? Cuidado aí. Granada! Arretão, mano. Varanda, varanda. Aqui fica aparecendo um bagulho em vermelho, a casa do artefato. Não sei. É. Ai! Não, é, o pior é esse aí mesmo, os caras trava. Ainda quer arma. Fumaça, arremessada. Falei com você. Tô tentando me acostumar com essa mirinha aqui, mas ela é daorinha ela. -80. Caralho, não tô vendo nada nessa smoke praticamente. Você me deu o canal e fala. Tem rush no meio, rush no meio, rush no meio. Tropa 2, 22. Vai dar certo, não, Dá. Tropa 2. Ah, você me deu cheio, cara. Falei. Tem fundo A. Aí, pronto, eu levei 2. Tá bom. Ah, o Hudson veio comigo, Hudson. Claro. Tem cara, tô nem conseguindo subir na caixa, zero, meu Deus. 2x0, Tem um no fundo aí, Beleza. O cara tá aqui, mas não vai matar, não? Pô, não sei se ele vai matar. Tinha 2, né? Uma pistola, Desert Ouro. A copy. Então vai. Maneiro, Kid. Só faltou agora a Desert VIP agora. É, curioso. Mas então, vou mostrar pra vocês como é que é jogar esse sniper. E a granadinha, eu botei aquela granadinha amarela. Bom, a Yellow. É. Rapaz, essa granada Yellow Crystal. Teve um evento que teve que tava dando caixa dela. Ah, acabei de entrar, cara, aí, na moral. Eu evento, não recebi a caixa, mas a granada apareceu no baú. What the fuck? Ué? Ah, como? Não sei. Sei lá. Até hoje eu não sei porquê. Então alguém entrou na tua conta e eu jogou, não é possível. Não, nada a ver, irmão. Eu achei também que tinha colocado, mas eu. Granada. Até hoje eu não sei porquê. Alguém deve ter olhado, tá? Será? Mas não veio. É, você tinha o cupom a mais, ô Lipe? Meio e varanda. Agora eu vou ficar jogando ranqueada só na próxima temporada. Aí, porra, vou ficar diamante fácil. Porra, eu vou ganhar a. Eu vou ganhar ela. Ouro. Se eu não ganhar, vou jogar, mas se eu ganhar, então. Double kill.
Esse ano é Shaytech, né? Ah. É. Vai pegar a Shaytech é da horinha, velho. Para que ela venha, mano. Vai vir ela. Tem o cara com 1 de HP. Tem um aí, tem um aí, ó, de sniper. Tá no meio aí. Onde? Já tá. Tá lá na base DL mirando o meio. Mata ele. Ele tá aí, tá aí sim. Vi ele. Correu, Dan. Tá aí no meio. Eu aonde? Tem 3 aí, ó, vai pegar não? Boa. Não era o carinha aqui. Eu acho que tem mais um aí, cara. B, B, B. Tá na B, tá na ponte, na ponte. Eu já vi, já vi, já. O cara que tá. Tô miado, corre, B. Cadê ele? Nossa, me deu um tiro ainda, tá? Quando ele tava correndo. Pra, vamos pra praia, deixa eu te botar aí. Tá já cá. Correu, ele correu. Peraí, pra, com certeza. Não, ele foi B. Aqui, eu fundo aqui de alto. Beleza. Tá aqui, o show, os dois aqui. Tá os dois. Ah, segura aí. Caraca, vou matar. Nossa, consegui levar ele. Quase, mano. Eu acho que tá um fundo. Vou dar a volta no fundo. Avante, time! Vamos ver agora quem que é melhor, então. Quero barra 2, mas depois eu revolto. Vamos pegar ele aqui, então. Fumaça, arremessada! Ai, meu Deus! Vai, tô com a vitória. Granada! Flash! Meio 2. Tira a cara aí, time. Ah, o cara do meu time atirando, mano. Pedindo arma, pelo amor de Deus. Você acha que sou bobo e talk? Eu acho que é em... Acho que é bem. Tem um aqui. É o quê? Eu tenho a copy também, nem usar, eu não guardo ela não. Eu gosto. Não guarda a copy? Gosto não. Porra. Muita pouca bala. Esse aí que é o ruim dele. Fumaça, arremessada. É, também, mano. Fumaça. Ó, tem por ruxar aqui, ó, toma então. Filho, cop boa é a do Max. Você corta aqui. Ele tem a pistola viva. Nossa, cara, ele tá ruxado já, mano. Onde? A base deles, pegar o fundo aqui. Pô, 5x4, filho. Fumaça, arremessada. Nossa, mano, quem que passou correndo ali? Tá disputado pelo menos. É bicho. Tem ruxado. Cara louco, mano. É bicho. Tudo bem, tudo bem? Não sei, estão tacando granada, mataram os dois aqui. Pô, tá no ar aí, ó, um ar. Bora agora. O fim do Blacklist está próximo. Ah, uma sala, querido. Fumaça, arremessado. Eu tô... Tem dia que ele não tá muito bem, né? Tá, peguei isso, ele tá escamando de novo. Pô, eu tava matando um mosquito aqui, cara. Onde vocês estão jogando? Fala aí. Pode. Pô, cara, não morre não? Vou rushar aqui nada, filho. Granada! Carai, borracha, mano! Ui, tu tá com pistola, mano. Ai, o Dan tá falando que tá xingando todo mundo. Tô nada, tô calmo. Nossa, arremessada! O que eu vou jogar é tu. Ui, tu... B, deu B, tô miado, viado. Tá aqui ponte. Eu tô fundo A. Boa. Valeu. Quem? Fumaça! Putz, não tá conseguindo gravar, né? Não. Ai, meu Deus. É sala 22, né? É, sala 22. Sala 22. Tá. Fala aí, Cap Douglas na sala 13. Fala aí. Deixa eu falar aqui. Que ruim, ninguém vai. Só falar aí, cara. Capitão na sala 13. Aí, eu uma foto pra você. Matou no alto, hein? Que Douglas, ninguém saiu, Douglas. Que eu gosto de ver os vídeos dele e tá sumindo tanto tempo. Olha o Scroyton, né, velho? Caramba, ele posta vídeo a cada um ano. É, de ano em ano. Meio, rush, meio. Pronto, bora então. Bora. Gente, se tu desce lá, ó. Falei. Opa. Manda alguém sair da sala aí, Dan. Deixa eu falar aqui. Fala,
Destroyer na sala 13, fala. User tá. In your channel time down. Falei sala 18, todos falam sala 1. Granada! Granada! Deixa eu ver se alguém saiu. Não, é do extremo importante aqui nessa sala. Ah! Não, todo mundo pega força. É, Douglas, ninguém quer sair, não. Eu que falei aqui. Pô, tem um cara 0/10 aqui, talvez ele saia. Né, moleque chatão esse moleque aí que tá 0/10. Ah lá, vem. Aí saiu o Douglas, vem, vem, Douglas, vem, vem. Vem, é do time, mano, vem. Não, mas vai que ele fica lá fora na sala. Aí vai que ele fica até agora o. Aí saiu. Que? Aí, Douglas entrou. Entrou o tal de Cap Douglas aí, cuidado! Nossa, ô, oh, isso é a tropa de choque, canal 2, sala 22. Ah, o Dan tava no meu time, cara. Ah, meu Deus. Pela, isso que dá, o Douglas ficou famoso, não quer jogar mais comigo, galera. Pô, aí fiquei triste agora. É, ah, não, viúva a gente pode jogar junto, a gente não pode jogar junto. Ah, não, né? A gente não pode jogar não, pô, tranquilo. Ah. Tava com saudade de tudo. Caralho, que você chorou. Bora ficar ali, bora ficar ali. Bora jogar sério agora. Hora então, vamos de brilhar, vamos! Tá gravando fumaça! Aí, rapaziada! Mano, tomando o Cap! Agora me cap! Serve! Não se inscreve no canal do Cap! Dá dislike, ban, sei lá, faz alguma coisa! Travou, velho! Cadê, cadê esse cara aí? Agora eu vou ficar vivo! Bomba de fumaça! Já tô, eu vou ficar mais vivo! Tem o fumaça! Olha o Cap aí, ó! Tem dois pontos B. User disconnected from tem A ou tem A? Não, não, não. O time. Eu falei, vou ruxar mais não, filho. Tô morrendo de resto. Ah, tá cheio de fumaça aqui, meu. Tô vendo nada. Deu no carneiro. Carneiro? Ah, meu Deus. Tenta matar ele aí. Tem um aqui. C4 aqui. Aqui na água, água. Caralho, morri mais não. Se o Elipe troca a chupa-ola do cara Slucifer, que é o do carneiro. Ele ficou boladão com o Hudson, cara. Olha o moço lá, ai! Ai, velho, tá na base. Ó, Elipe, é assim, ó. Corre, Berg. Tá com 88. Entra no YouTube e bota lá. Pacote do Blacklist está próximo. Vai, vai, Douglas, te ajudar aí, ó. Nossa, já começou aqui, já apareceu, já. Então, aí na descrição do vídeo, vai achar o link do download. Valeu. Bom dia, bom dia, bom dia. Ei, Denis, Denis. Não, cara. Não, oi, Didi, oi, Didi. Oi. Alô, cara, você tem conta? Não, tô levantando. Presta ali. Aonde, velho? Aí na direita. Base, base. Aí na esquerda, quer dizer, na esquerda, boa. Ah, o papinho. Jogar pelo Magic, cara, não, ah, não, meu tá onde aí? Pô, tá difícil de matar, né, filho? Vamos lá, vamos ver se a gente vai listar o que é. Tem que ir aqui matando a pátria? Fumaça, arremessada! Vou botar o som aqui no dash, dá pra ouvir. Eita! Ai, meu Deus, Júlio, você tá ruxando. Meu Douglas, você tá ruxando de 12, Douglas. Morre, Douglas. Ele tá ruxando. Vou varar tudo. Ah, Rudy. Deixa eu matar o cara ali, mano. Ai. Caraca. Aí, o dia W, eu tô ficando chato. Vem ruxar, vem ruxar, ruxa aqui. Pelo... Vou ruxar aqui, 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 ó. Bomba de fumaça. Aonde? Arremessada. Aí. Ó, oh, gás! Nossa. O Wilson taca bem que vai atrás da bang. Não, nada a ver, irmão. Fui eu, não. Eu peguei a... Calma aí, Dan! Meu Deus, meu Deus. Ah, paparam meu kill. Flash! Ah, quase morri. Ih, peguei o último do Douglas. Eu peguei o... Trava o Douglas, trava o Douglas. Não tinha subir, não. Calma aí, não, calma aí. Não, vem, Douglas, vem. Calma aí, fica aí, fica aí. Eu tô caindo. Eu vou morrer, cara. Eu vou morrer, pra morrer. Não, você vai morrer, mas eu queria subir. Ah, caralho. Foi, foi. Calma aí, Douglas. Fica parado, Dan. A few moments later. Caralho.
Eu sou muito burro. User aê, foi! Foi! O capo subiu rapidinho, pô. Ai, problemas técnicos. É claro! Ô Douglas, vou lá pro outro lado que eu vou pegar quando ele plantar. iPhone é meio item. Já é. Vai matar em faca não, só. Eu já fico rindo antes. Aqui Douglas, se ele plantar. A risadinha do Douglas é melhor, é. Sim. Eu ia matar ele. Ô Douglas, tem smoke se quiser. Caraca! Tem que ser muito retardado. A bomba foi ativada. Ah, plantaram no ar. Vamos lá. Bomba na área! Bora, cara, me deixa. Não, deixa eu me tá aí. Deixa eu fumaça. Fumaça. Aqui, ó. Pô, achei que ia dar um. Não. Calma aí, rapaziada. Deu mole. Ué, fizeram uma barulhão aí. Eu também não vi porra nenhuma. Aonde? Eu não vi nada. Tá lá atrás. Porra, essa cai e faz curva a munição. Essa aí agora é. Aquele. Defusa não. Eu vou cortar essa parte do vídeo então, viado. Avante, aí, Jack! Aí. Olha, se tomar ban já sabe, ó. Cap Douglas. Pô, ninguém tava comigo pra marcar, mano. É, rapaziada, dá pra defusar mesmo não. Dava não, tá. Olha a festa da Fumaça, dois. Fumaça, arremessada. Olha a cara do meio. Ah, corre. Tá fazendo festa. Não ganha não, deixa empatar. Não. Ih, vai ser meio difícil. Cadê esse cara? Não sei. Tá aqui com a gente. Flash! Onde? Não sei. Vai encerrar o vídeo isso daqui. Acho que é pra encerrar, hein? Aí, show. Vitória do Global Risk. Aí, rapaziada, participação do Cap dando na faquinha.